Pai leva filho com paralisia cerebral para banho de chuva e comove a web. Wesley Lima Moreira, de 18 anos, comoveu internautas ao circular seu vídeo em que tomava banho de chuva nos braços do pai. A emocionante gravação conta com mais de 1 milhão de visualizações. Stanley Moreira, pai do jovem que tem paralisia cerebral, o ajeita no colo antes de seguir para o divertido passeio. O vídeo foi gravado pela mãe, Silvia Helena de Lima, de 36 anos, em Jaraguauana, no interior do Ceará. Fiquei muito feliz. Muita gente tem vindo até aqui para conhecê-lo. E ele adora esses contatos com as pessoas. Diz Silvia. O filho nasceu sem nenhuma complicação. Mas aos 4 meses, sofreu uma infecção intestinal seguida de convulsões até uma parada cardiorrespiratória, que o sujeitou a uma condição irreversível. Quando tudo aconteceu, foi um susto muito grande. Mas é ele a nossa bênção. Conseguimos nos recuperar do baque e somos muito felizes. Finaliza a mãe. Confira o vídeo no link. Yeah.